No Compete 8.11 a gente tem nova rotação de mapas, Eyes do Tanque de Guerra, Neon Fórmula 1. Então vem comigo pra gente ver como que essas mudanças podem afetar o competitivo. Começando pelos mapas, pra felicidade dos fãs de 13 Spike Sites, mas pra tristeza dos ratos de praia, na próxima etapa, a Breezy sai e a Raven tá de volta. Esse mapa dá uma lembrança boa, né, velho? Mundial em 2022, aquele meu 4Kzinho lá na Raven. Niang 4K! Mas a maior mudança na Map Pool foi a entrada do mapa Abyss. Só que esse mapa só vai estar disponível na fase dos playoffs. Um passo em falso e você vai de bang jump sem corda. Por isso, é um mapa que você tem que abusar de agentes de movimentação. Teleportes bem posicionados. Pulos e dashes e outras movimentações podem ser tudo o que você precisa para surpreender seus adversários. E permitir jogadas completamente inéditas. Vai pro chão! Falando em movimentação, tá na hora da gente focar nos duelistas. Com o nerf no deslocamento da Raze, algumas melhorias no Aizo, na Reyna e na Neon, a gente pode com certeza esperar esses duelistas aparecendo mais. A Reyna ganhou alguns ajustes no Q e no E, mas o seu ultimate é o que realmente vai fazer a diferença. Agora a Imperatriz dura até o final do round, não tem mais tempo pra acabar, e você também não precisa pegar um abate pra resetar o tempo então. Imagina bater de frente com um Aspas ou um Something lutado com a Wanda o herói. Isso aí é um terror, hein? Olha o Something aí de novo! Outro que pode dar as caras em breve é o Aizo. Ele passou a última etapa completamente esquecido, não apareceu em nenhum dos VCTs até agora. Mas esse pode ser o momento. Com o novo fluxo protetor, ele vira uma máquina de X1, possibilitando avanços estratégicos ou quem sabe até mesmo aquele lurkerzinho agressivo, a la Less. E isso deixa mais roubado ainda uma mecânica que ele já tinha, que em momentos estratégicos você pode usar seu ult pra cancelar o ultimate de um adversário. Mas a estrela do patch obviamente é ela, a velocista do Valorant chegou com tudo na 8.11 e já é o terror das filas ranqueadas. Praticamente tudo que ela fazia, agora você consegue fazer ainda melhor. Agora que ganhou mais um slide, a duelista não precisa escolher mais se vai criar uma jogada agressiva de começo de round ou fazer o entry pra sua equipe, e tudo isso abre ainda mais possibilidades de criar jogadas com ela. Ainda por cima, além dela estar puxando a arma instantaneamente, ela tá conseguindo atirar precisamente enquanto desliza. Sem falar da recarga do equipamento Voltaic. Agora você já não tem mais desculpa para chegar atrasado na rotação pelo mapa. Tem jogador profissional por aí que não vê a hora de colocar isso em prática no servidor. Parece que o Manito sabia de alguma coisa, hein? Bom, isso foi só um gostinho do que a gente pode ver em prática. E pra ver essas mudanças em ação, acompanhe o VCT nos canais do Valorant Esports. A segunda etapa do VCT Américas tá aí, e a gente não vai deixar você perder nenhum lance. Já é o terror das filas ranqueadas. Ha ha ha!